vê assim cantando, não conhece o tamanho da minha dor. Quem me vê assim cantando, não sabe quantos espinhos no caminho me furou. Escrevendo a minha história. Mas hoje estou aqui em nome do Senhor, e cada lágrima que eu derramei Ele enxugou. E hoje estou aqui, Ele me levantou. E hoje estou aqui, Deus me abençoou. E hoje estou aqui cantando o hino da vitória. Sou mais que vencedor. Assim cantando, não conhece o tamanho da tua dor. Quem te ver assim cantando, não sabe quantos espinhos no caminho te furou. Quem te ver assim cantando, não conhece tua história, não sabe das noites em claro pra cantar agora. Noite chorando, noite gemendo, e Deus escrevendo a tua história. Mas cada lágrima que você derramar, Ele vai enxugar teu pranto, faz cessar e a vitória vai chegar. E muito em breve tu irás cantar o hino da vitória. E hoje estou aqui em nome do Senhor, e cada lágrima que eu derramei Ele enxugou. E hoje estou aqui, Ele me levantou. E hoje estou aqui, Deus me abençoou. E hoje estou aqui, cantando o hino da vitória. Sou mais que vencedor. E hoje estou aqui, em nome do Senhor, e cada lágrima que eu derramei Ele enxugou. Levantou, e hoje estou aqui, Deus me abençoou. E hoje estou aqui, cantando o hino da vitória. Sou mais que vencedor. Quem me ver assim cantando, eu paguei grandes fora as lutas que eu já passei, mas nunca deixei de acreditar em todas as promessas que Ele me fez. Muitas se cumprir e as demais se cumprirá. Vida, Deus nunca tarda e nunca falhará. Tua história vai mudar, Deus vai te honrar. Você foi aprovado pelo grande Deus Jeová. Os que te humilharam vão ter que se humilhar, te pedir perdão, pois quem te viu verá. Você foi aprovado pelo grande Deus Jeová. Os que te humilharam vão ter que se humilhar, te pedir perdão, pois quem te viu verá.
esqueceu, está com você. Chegou a tua hora, muitos vão ver. Todos os teus sonhos Deus realizará. Ele é o Deus do impossível, Ele faz acontecer. Se preciso for, e hoje Ele manda eu te falar. De hoje em diante, todos vão te respeitar. Tua história vai mudar, Deus vai te honrar. Você foi aprovado pelo grande Deus Jeová. Os que te humilharam vão ver que se humilhar. Pedir perdão, pois quem te viu virá. Tua história vai mudar, Deus vai te honrar. Você foi aprovado pelo grande Deus Jeová. Os que te humilharam vão ter que se humilhar. Te pedir perdão, pois quem te viu virá. O som que toca o seu coração, toca aqui. Rádio Pão da Vida. Rádio Pão da Vida. A Rádio da Família. Muito bem, amados queridos de Deus, a paz do Senhor Jesus Cristo seja sobre a sua vida. Deus abençoe. Deus abençoe nossas ovelhinhas. Deus abençoe a sua vida, a sua família. Deus abençoe a você que está conosco nesta campanha no Vale da Bênção. Hoje, o 13º dia da nossa campanha. Glórias a Deus, louvado seja o nome de Jesus. Nós queremos aqui trazer uma palavra para a sua vida. E há uma coisa que o crente precisa entender. É que os acontecimentos na vida do crente sempre vão contribuir para o seu bem. Sempre. Pastor, mas foi difícil, eu sei, mas vai contribuir para o seu bem. Vou dar aqui exemplos da Bíblia. Veja, por exemplo, Sadraque, Mesaque e Abidenego na fornalha ardente. Contribuiu para o bem deles? Sim. Porque aqueles três jovens, depois da fornalha ardente, todos sabiam que o Deus deles não ia permitir que eles fossem mortos. Que entrou na fornalha junto com eles. E sabe o que é que a palavra de Deus diz? A palavra de Deus diz que quem viu o quarto varão dentro da fornalha foi o próprio Nabucodonosor, que ficou surpreso e mandou que tirassem eles de lá. Mas não foi eles que tiraram, foi Jesus que tirou. Aí eu pergunto a você, a cova dos leões foi benéfica ou não foi? Porque antes de jogar Sadraque, Mesaque e Abidenego na fornalha ardente, o que é que todos pensavam? Vai morrer derretido. Vão virar cinza. A fornalha foi aquecida 7 vezes. Não vai sobrar nada. Mas aí o que foi que aconteceu? Saíram de lá ilesos e todo mundo ficou olhando e dizendo: que Deus é esse? Porque eles adoravam outros deuses, adoravam até Nabucodonosor. Imagine aí. E Nabucodonosor teve que admitir que o Deus de Sadraque, de Mesaque e Abednego era que era o verdadeiro Deus. E Daniel na cova dos leões, o rei Dario, que porque cumpriu um edito, que era uma lei real, teve que mandá-lo para a cova dos leões. Deus perturbou o rei, passou a noite inteira acordado e no dia seguinte estava na beira da cova dizendo: Daniel, tu vives, se o teu Deus é Deus, tu vives. E Daniel disse: vivo sim, o meu Deus é Deus. E o que foi que aconteceu? Todos que pensavam que tinham se livrado de Daniel, porque os servos de Deus são perseguidos mesmo, Daniel teve um livramento tremendo, meus irmãos.
Então, meus amados irmãos, queridas irmãs, quando Deus dá livramento, dá. Porque o nosso Deus é poderoso para fazer muito mais do que o que pensamos ou imaginamos, não é verdade? E o vale do gigante, o vale de Elá? Foi benéfico ou não foi para Davi? Como é que o rei Davi é conhecido? Porque derrotou Golias, o gigante. Como é que Daniel é conhecido? Porque saiu vivo da cova dos leões. Como é que Sadraque, Mesaque e Abidenego são conhecidos? Porque saiu vivos da fornalha ardente. E a fornalha, a cova dos leões, o vale do gigante, contribuiu para o bem deles? Você vai dizer sim, contribuiu. Contribuiu para o bem deles. Romanos 8, 28 vai dizer que tudo coopera para o bem dos que amam a Deus. E essa palavra é uma palavra que diz que o crente não deve achar ruim nem murmurar pelas coisas que acontecem na sua vida, porque elas vão contribuir para o bem-estar do crente. Olha que palavra forte. Meu Deus, é assim, é desse jeito. Vai contribuir para o bem-estar dos crentes. Isso é algo tremendo, meus irmãos. A palavra de Deus, ela nos ensina muito sobre isso. Nos ensina muito sobre essas coisas. Todas as circunstâncias, mesmo as mais difíceis, os maiores sofrimentos na vida de quem ama a Deus, vão contribuir para isso, vão colaborar para o seu bem. E nós temos que saber disso, porque quando Deus faz isso, olha, Romanos 8, 28 diz: sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que o amam, dos que foram chamados de acordo com o seu propósito. Deus age. Deus agiu na fornalha ardente, você vai dizer sim. Deus agiu na cova dos leões, sim. Deus agiu no vale dos gigantes, sim. Então o nosso Deus, ele é um Deus que não vai deixar passar aquela bênção, aquela maravilha que ele tem para nossas vidas. E nós precisamos entender isso, irmãos, para termos uma vida mais confortável na presença de Deus. Porque Deus, ele é milagre no deserto. Ele é bênção na situação complicada. Então, quando você estiver numa situação, lembre-se que ele é pai. Eu digo isso para os irmãos porque é uma coisa que eu sou pai, pai de muitos filhos. Se alguém mexer com um dos meus filhos, eu vou querer saber quem foi que mexeu com ele. O que foi que fez com você? Por que mexeu com você? Ah, está pensando que você não tem pai, é? Pois vai saber que você tem pai. Aleluia. Deus faz do mesmo jeito. Estão pensando que você não tem pai? Quando Senaqueribe ameaçou o rei Ezequias, dizendo que ele ia comer as fezes, beber a urina, foi o que ele fez. Ele foi para o templo chorar nos pés de Deus. Deus disse: não, ele não mexeu com você não, ele mexeu foi comigo. Deus matou 185 mil soldados numa noite e matou Senaqueribe na frente do Deus dele. Está na palavra aí. O rei Senaqueribe foi humilhado por Deus de uma maneira tremenda, porque Deus não gostou dele mexer com Ezequias. Por quê? Porque Ezequias era um rei que agradava a Deus. Então, quando você tem propósito, você tem vida na presença de Deus, não se preocupe, porque Deus vai dar conta do recado. Pode ficar tranquilo, não esquenta a cabeça. Fique sossegado, porque Deus vai fazer algo que vai surpreender a todo mundo. É por isso que muita gente fala assim: nossa, como é que pode? Quem era fulano, olha quem é agora. Fulaninha, olha aí quem era fulana, olha aí o que é que ela é agora. Não ficam entendendo, porque não percebem o que Deus está fazendo. As coisas que Deus faz é tão extraordinária que as pessoas não imaginam isso. Não imaginam a benevolência de Deus. Porque, na verdade, irmãos, quando a palavra diz todas as coisas cooperam para os que amam a Deus, também está falando das coisas ruins. A gente pensa: poxa, mas coisa ruim era para acontecer só com quem é ruim. É assim que a gente pensa? Não tem hora que você diz: Deus, eu não mereço isso, por que eu estou passando por isso? Tem hora que a gente diz. Tem hora até que a gente acha que: poxa vida, eu não estou entendendo. Deus não está olhando para mim não, por que eu estou passando por isso?
Por que eu estou enfrentando essa situação? Porque eu sou fiel a Deus, eu amo meu Deus, eu faço tudo para não pecar, eu tento me corrigir o máximo possível para não errar, e não estou entendendo. Só que isso aí, irmãos, é algo que nós vamos ver depois, que aquela coisa que aconteceu em nossas vidas, que às vezes colocou dúvidas na cabeça das pessoas, se a gente ia ou não ter o auxílio de Deus, eles vão ver que Deus é conosco. Tem muita gente achando que não faz diferença ser crente, mas a palavra de Deus diz, e aí você verá a diferença entre o justo e o ímpio. O justo é quem foi justificado como filho de Deus por ser banhado pelo sangue de Jesus. E o ímpio é o que pratica impiedade, o que não tem fé, o que não crê em Deus, o que faz tudo o que quer porque acha que não será castigado, uma série de coisas. Nós temos que ter a certeza disso, porque quando nós fazemos essa analogia desse Romanos 8:28, é um dos versículos mais conhecidos da Bíblia. Muita gente, entretanto, acredita que todas as coisas que operam para o bem é na perspectiva daquilo que satisfaz, daquilo que o coração deseja, daquilo que é planejado por Deus. É porque quando o inimigo lança um plano para lhe destruir, Deus lança um plano para lhe abençoar. O nosso Deus, ele é especialista em dar rasteira e derrubar o diabo. Porque o projeto principal do inimigo é destruir você, é destruir sua família, é roubar a sua paz, é tirar a sua tranquilidade, é acabar com você. Esse é o projeto principal dele. Agora, não esqueça que o nosso Deus vai resolver a situação. Ah, vai. Ele vai estar diante das circunstâncias, resolvendo a situação. Muitas vezes a pessoa é uma pessoa apagada, sozinha, não tem ninguém, né? Isolada. E aí o que é que vai acontecer? A gente percebe que Deus, ele vai nos dar um motivo para que as pessoas olhem para nós, não como aquela pessoa que não tem ninguém, mas olhe para nós como aquela pessoa que tem a bênção de Deus em sua vida, né? É exatamente isso. Eu tenho muito, assim, muito prazer quando eu leio os testemunhos, quando eu escuto os testemunhos, quando eu falo com pessoas contando testemunhos de coisas assim que eu fico maravilhado. Como um testemunho agora, de poucos dias atrás, quem acompanha o culto no lar ouviu esse testemunho. Uma irmã dizendo que o médico mandou levar o pai dela para casa para morrer em casa. Disse, olha, tem a dó dele, não adianta fazer mais nada. Se cansa aí, já tem metástase pelo corpo todo, ele está sofrendo muito, leve ele para casa, deixa ele morrer em casa, passar pelo menos o resto da vida dele perto da família, e ela levou. E usando o azeite, passando nele, ele foi curado. E depois o médico teve que examinar ele e dizer, o senhor está curado, você não tem mais nada não, é um milagre mesmo. Ou seja, esses testemunhos, esse homem ele vai ter uma história para contar agora, tremenda. É, foi um Lázaro que Deus tirou de dentro da sepultura, né? Você já imaginou o testemunho de Lázaro? Aqueles dias que Lázaro, aqueles anos que Lázaro permaneceu vivo depois de Jesus ressuscitá-lo, como foi tremendo aquele testemunho dele. Aí você está pensando que é só com essas pessoas, vai ser com você também, meu irmão, minha irmã, vai ser com você também. Tem aquela música, né, da cantora, como é que é o nome dela? Que cantou aqui na igreja esses dias, é Renilda Maria. O seu milagre virou notícia. O seu milagre vai virar notícia, vai estar na boca do povo, o povo vai estar comentando sobre o seu milagre. Receba essa palavra e guarde ela no fundo do seu coração. E diga a Deus, eu já estou no vale da bênção, porque tu és Deus. Vamos orar? Vamos dizer para Deus, Santo Pai, Eterno Deus, glorificamos o Teu nome e agradecemos pela Tua bondade que é infinita, pelo Teu amor que é sem igual. Obrigado, Senhor. Obrigado pela vida, pela presença de cada um dos Teus filhos e filhas.
Senhor, eu sei que nesta campanha tem pessoas cheias de esperança. Filhos e filhas que estão esperando, Deus. Esperando o Teu agir, a Deus, e nós podemos sentir a Tua presença aqui. Podemos ver pelos olhos da fé os testemunhos que serão dados. Pai, eu peço em nome de Jesus, que o Seu olhe com olhar misericordioso, com olho cheio, Senhor, de misericórdia, para cada um de nós. Cuida da saúde dos Teus filhos, das Tuas filhas. Aumenta as energias, Deus. Aumenta a fé, a esperança no coração. Dá a Teus filhos e filhas a direção, Senhor, para a glória do Teu santo nome. Abençoa, meu Deus, poderosamente cada um dos Teus filhos e filhas que estão conosco nesta campanha. Abençoa, Deus, os dizimistas, os ofertantes da Tua obra, Teus filhos e filhas que com tanto amor, Senhor, trazem dízimos e ofertas para a manutenção dessa rádio e TV, para a construção da casa do Pai, Deus. Pai, eu te peço, no nome de Jesus, visita, Deus, enche de esperança. Realiza tudo o que eles estão pedindo. Realiza, Deus, os votos e propósitos, atendendo às orações dos Teus filhos, para que abençoe a Tua obra, para que saibam que a casa do Pai, a igreja Pão da Vida, Senhor, é do Teu coração. Abençoa os que oram, Deus, abre as portas para os que desejam ajudar. É isso, meu Deus, que nós pedimos e agradecemos no santo e poderoso nome de Jesus. Amém. Amém, amados. Deus abençoe a todos. Vamos continuar firmes, porque dentro da nossa fé está o nosso milagre. Beijo no coração, nas nossas ovelhinhas. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus, viu? Fiquem na paz. Deus abençoe. Nós estamos em Gramado realizando o primeiro encontro de casais da Pão da Vida. Orem por esse encontro, orem pelos casais que estão participando, orem pelo pastor Chico Chagas, pela pastora Jossa Neto, orem por todos nós que nós oramos por vocês. Um beijo no coração, muito obrigado, fiquem na paz.